Já houve momentos em que tua oração parecia não passar do teto, momentos em que tua voz se levantava, mas o céu permanecia em silêncio. E quanto mais clamavas, mais parecia que Deus se calava. Se estás atravessando esse vale agora, não te precipites em julgar o silêncio. O silêncio de Deus não é abandono, é mistério, é obra invisível, é profundidade que teus olhos ainda não alcançaram. Lembra-te do que está escrito. Quando Jesus soube que Lázaro estava enfermo, não correu, não respondeu de imediato, não se apressou, ele permaneceu. Naquele silêncio havia propósito, porque Cristo não veio apenas para impedir a morte, veio para vencê-la. Assim também contigo. Há dores que não vêm de fora, elas nascem no íntimo. Não são palavras que lançaram contra ti, mas verdades distorcidas que aceitastes dentro de ti. E talvez hoje não estejas aqui por confiança, mas por falta de forças até para desistir. A culpa te visitou tantas vezes que já se tornou familiar. O fracasso te sussurrou tanto que quase se tornou verdade. E a tua própria voz interior passou a te acusar, como se fosse sentença final. Mas houve a luz da cruz. Deus nunca te escolheu por causa da tua força. Ele te chamou pela sua graça. Olha para os que vieram antes de ti. Pedro negou, Tomé duvidou e muitos fugiram. Mas o Cristo ressuscitado não voltou para condenar, voltou para restaurar. Chamou pelo nome, reacendeu o propósito e levantou os caídos. Abaixa, estima, grita, tu não és suficiente. Mas a cruz responde, Cristo é suficiente. O inimigo aponta para o que fizeste, mas o Evangelho te chama para o que foi consumado. Talvez tenhas se afastado da oração, talvez tenhas recuado da comunhão, talvez tenhas se escondido, pensando que Deus também se afastou. Mas a palavra declara, Deus prova o seu amor, não quando eras digno, mas quando ainda eras pecador. Não foi depois da mudança, foi no meio da ruína. Escuta isso como uma verdade. Recebe vida. Deus não te rejeitou por causa das tuas quedas. O Senhor não te desprezou por causa dos teus erros. A cruz foi erguida exatamente para os que não conseguem mais se levantar sozinhos. Então não te peço que confies em ti. Isso seria peso demais para um coração ferido. Eu te chamo a confiar nele. Entrega a culpa, entrega a vergonha, entrega essa voz que te acusa dia e noite. Porque quem está em Cristo não é definido pelo passado, mas pela redenção. E hoje a cruz silencie todas as acusações e que o Espírito Santo restaure aquilo que o pecado tentou apagar. Quero orar por sua vida. Pai santo e justo, Deus de toda consolação e verdade, nós chegamos a Ti, Senhor, não confiando em nossa justiça, ó Deus, mas firmados no sacrifício perfeito de Teu Filho, Jesus Cristo. Ó Deus, há corações aqui, Pai, cansados diante de Ti, Senhor. Há almas sobrecarregadas pela culpa, Senhor. Mentes feridas por acusações constantes. Espíritos abatidos que já não conseguem enxergar o valor em si. Oh Deus de misericórdia. Mas hoje voltamos os olhos para a cruz, Senhor. E nela contemplamos o que nossa esperança não está no que somos, Jesus,
mais no que Cristo consumou. Pai, em nome de Jesus, silencia agora toda voz que não procede de Ti, ó Deus. Cala a acusação, cala a vergonha, ó Pai. Cala, Senhor Jesus. Cala o peso do passado que insiste em aprisionar, meu Deus, o que segue a Jesus. Senhor, que o Senhor fale mais alto que o erro, Senhor. Fale mais alto que a dor, ó Jesus. Ó Deus de misericórdia, fala, Senhor, mais alto que qualquer sentença contrária, Senhor. Restaura, Senhor, a identidade dos teus filhos. Levanta o homem abatido, a mulher abatida, Senhor. Sustenta as mulheres feridas, ó Deus. Fortalece os homens, meu Pai, que está começando e não entende o caminho, Senhor Jesus. Fortalece as mulheres também, ó Deus. E traz de volta, Pai, aquele que se afastou, mas nunca deixou de ser o alvo do Teu amor. Ó Jesus, ensina-nos a descansar na Tua graça, meu Pai. Ensina-nos a confiar em nossa força, mas no Teu poder, Senhor Jesus. Não deixa-nos confiar em nós mesmos, Senhor. Ó Pai de poder, Deus de misericórdia, se aperfeiçoa na fraqueza, que a cruz seja novamente o centro, que a graça vença a culpa, que a verdade destrua a mentira e que Cristo reine absoluto no coração quebrantado, nos nossos. Senhor Jesus, nós nos rendemos a Ti, Senhor. Recebe-nos não como merecedores, ó Pai, mas como alcançados pela Tua misericórdia, Senhor Jesus. Deus, Pai, é em nome de Jesus Cristo, aquele que morreu por nós, ressuscitou para nos justificar e vive para sempre com o nosso Salvador, em nome do Teu Filho amado, Jesus Cristo, nosso Salvador. Amém, Jesus, e amém.